Viva na sua TV, o primeiro grande teste da equipa de Jorge Jesus. O inspirador Sporting de Braga vai ao Estádio da Luz defrontar o gigante Benfica. Carregue já o pacote Zap Premium e viva as emoções do jogo Benfica-Braga. Dia 8 de novembro, em direto e exclusivo no Benfica TV, canal 24 da sua Zap. Para mais informações, ligue para o número de apoio ao cliente 935-555-500. O melhor que há e na Zap que dá.